De volta aqui da convenção Jean Rosé, aqui do meu lado se está uma lenda na medicina, o Dr. Geoffrey Rocha, ele que é nutrólogo, médico especialista e está aqui fazendo parte dessa equipe. Doutor, muito obrigado pela sua entrevista, muito obrigado por estar fazendo parte da nossa equipe Jean Rosé e eu estou muito feliz por estar entrevistando o senhor. Eu me sinto muito feliz por poder participar mais uma vez desse evento maravilhoso da Jean Rosé, uma empresa maravilhosa, com gente bonita, com gente crescendo todo dia. Eu me sinto muito feliz poder estar aqui com vocês todos. Doutor, o que levou o senhor a estar fazendo parte da equipe Jean Rosé? Eu trabalho com medicina, nutrologia saudável, né? E sempre tive interesse em estar em um local que eu pudesse ter produtos de alta qualidade, na dose correta, com a formulação ideal, que pudesse realmente dar um resultado para o meu paciente. E hoje eu posso cuidar de mim, cuidar de pessoas, cuidar dos meus pacientes e amigos e ainda fazer negócio. Como falou o colega anterior, é uma oportunidade para todo mundo, desde você que tem um ensino médio, alguma coisa assim, e que nem teve ensino talvez superior, e até o médico, o bioquímico, o farmacêutico, qualquer pessoa pode trabalhar com o Jean Rosé. E eu me senti confortável e fiquei muito feliz, encontrei uma linha onde eu tenho tudo o que eu preciso para atender bem o meu cliente. Curiosidade, o senhor como especialista na área está diretamente ligado à empresa que fabricante de todos esses produtos, o senhor também ali coloca ali a sua opinião, o senhor também ali fala, essa dosagem não está legal, o senhor participa disso? Olha, a Jean Rosé já tem uma equipe bastante especializada, mas a gente sempre está passando alguma dica para a Daiane, para o Thiago, para todo mundo, dando uma pincelada aqui e acolá que de repente pode melhorar mais ainda o produto. Apesar que a linha já é top, tem profissionais de alta qualidade que estão elaborando um produto sensacional para todo mundo que vai consumir. Doutor, quer deixar uma mensagem para alguém? Quer passar alguma informação que a gente aqui não teve tempo de perguntar? Olha, Jean Rosé é uma linha maravilhosa de produtos sensacionais, todo mundo já falou isso, e é uma grande oportunidade de negócio. Pode transformar a sua vida que precisa mudar de hábitos alimentares, uma atividade física e suplementar, porque só comendo você não consegue o que precisa. Vem para Jean Rosé se você quer vencer e se você quer mudar de vida, ajudar você e ajudar outras pessoas que você ama. Doutor, quer deixar contato se alguém quiser passar em consulta com o senhor, quiser conhecer melhor mais o seu trabalho? Olha, pode nos procurar no Instagram, Dr. Geoffrey Rocha, Jean Rosé, e também é arroba Jean Rosé Açailândia, que você pode também entrar em contato com a gente. Maravilha. Pessoal, olha só a energia, escuta só o grito do povo lá na convenção, tá demais. Voltamos já já da convenção Jean Rosé 2023. Quer vencer? Vem pra Jean Rosé!